E aí, galera, eu tô brincando. Esse aí foi o vídeo que a gente... Esse a gente gravou antes. Aí você fala, pô, é mesmo vídeo? Não, esse aí a gente gravou antes. Vocês vão ver que vão ter alguns erros aí. A gente decidiu pegar pra explicar e conversar com vocês sobre os movimentos. Esse daí, no caso, na hora que ele foi girar... Aí a perna dobrou. Dobrou. Aí o que a gente fez? A gente decidiu gravar de novo e tal, porque no vídeo ele não percebeu que a perna ali deu uma dobrada. Mas o problema mesmo é que a gente gravou de novo, porque ele errou na hora do mortal, eu vou mostrar aí pra vocês. Que é até um detalhe também, pra quem gosta de fazer a junção do tricking. No final das coisas da FIA, a pessoa erra, tem que fazer tudo de novo. Isso é normal. Vocês que, a galera que treina tricking, que vai juntar um movimento com outro, tem um erro aí que eu vou explicar pra vocês, que às vezes acontece e a gente se perde e esquece até o que a gente ia fazer. Ó, pra ele, os mortais ficam bem simples pra fazer, fica tranquilo. Só que quando ele vai juntar movimento de flexibilidade com movimento de salto, aí se enrola todo. Eu também me enrolo quando vou misturar algum movimento que eu tô fazendo, que eu vou fazer um movimento raro ali que eu consigo fazer de flexibilidade, eu me perco, não consigo fazer. É também quando a pessoa alonga muito pra fazer mortal, essas coisas, cansa muito, porque o alongamento ele quebra o corpo, pra falar a verdade. O alongamento ele destrói o teu corpo, então, destrói, não tô falando aqui que você vai ficar quebrado pra sempre, tô falando assim, no momento ali você fica destruído, eu tô falando que você fica muito cansado, entendeu? Então, pô, vai fazer um mataborrão e depois um mortal, teu corpo vai ficar cansado. Meu mal, dá aquela preguicinha assim que se você encostar no canto você dorme. Mas tem que estar treinando pra acostumar, entendeu? Pra ficar equilibrado ali, você não gastar nem tanta energia fazendo uma coisa quanto outra. Energia, virou Dragon Ball isso aqui. Mas eu tô falando assim, às vezes você faz um movimento você fica sem força pra fazer outro, entendeu? Que é o caso aí que ele vai fazer o mortal, aí ele deu uma desequilibrada. Olha lá, ele foi o mortal, beleza, saiu certo, só que aí ele desequilibrou e aí ele esqueceu o que ele ia fazer. Porque eu foquei muito no mortal e quando eu terminei eles e errei, aí eu pronto, agora o que eu vou fazer? É isso aí, a gente deixou esse trecho dos erros aí pra vocês. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, fiquem com Deus, valeu pela força.